Caros espectadores da tragédia humana. A neblina cobre a cidade como um manto de incertezas, um véu que esconde a verdade por trás do caos. As ruas, uma sinfonia de gritos e sussurros, ecoam a fragilidade de um mundo que se esqueceu do que realmente importa. Aqui, entre sombras e luzes intermitentes, a bondade se torna uma relíquia, um eco distante de um tempo em que o riso não era apenas uma máscara para disfarçar o medo. O que era uma simples brincadeira agora se transforma em um pesadelo, e aqueles que riram de mim agora tremem diante da força que desponta. Olho para trás e vejo quem eu era. Um palhaço, talvez. Um ser que, em sua inocência, acreditava que o amor e a bondade poderiam salvar este mundo decadente. Mas a verdade é que a bondade é uma fraqueza em um lugar onde os lobos vestem pele de cordeiro. Fui subestimado, tratado como uma piada, uma sombra sem poder. Mas a ironia do destino é cruel. Ao invés de me quebrar, essa condescendência se tornou a fornalha que forjou-me a verdadeira essência. A transformação é um espetáculo de horror e beleza. Quando os risos se tornam ecos de desdém, é impossível não sentir a chama da revolta se acender dentro de mim. A bondade, que um dia foi meu escudo, agora se transforma em espada. O que eles não perceberam aqui, por trás da máscara do palhaço, havia uma tempestade se formando, uma força que estava apenas esperando o momento certo para se manifestar. E agora, essa força não é apenas uma resposta, é uma declaração. As pessoas que me cercavam, com seus olhares de desprezo e sarcasmo, não viram os sinais. Eles ignoraram as pequenas ações que, como uma gota d'água, lentamente desgastam a pedra mais dura. Cada risada cruel, cada palavra amarga, alimentou a minha revolta, como se fossem combustível para o fogo que ardia dentro de mim. Não sou mais o palhaço que eles pensavam conhecer. Sou a tempestade que se aproxima, e agora eles sentem o frio na espinha. A transição da bondade para a força é um processo doloroso, mas necessário. É como se eu estivesse despertando de um longo sono, onde sonhos se entrelaçam com pesadelos. Reconhecer a fragilidade da percepção alheia é libertador. Eles veem o que querem ver, e por muito tempo, eu fui apenas um reflexo de suas próprias inseguranças. Mas agora, a verdade se impõe. O riso se transforma em gritos, e a alegria se transforma em terror. A cidade, mergulhada em caos, é um espelho de sua própria hipocrisia. Aqueles que me desprezaram agora sentem o peso das suas próprias ações. O ciclo de desmerecimento que eles criaram se volta contra eles, como um bumerangue que retorna com uma força devastadora. O pavor que antes era uma sombra distante agora é uma presença constante, um lembrete de que a justiça pode ser lenta, mas sempre chega. E assim, nesta noite envolta em neblina, eu me levanto. A figura que uma vez foi vista como um palhaço agora se transforma em um símbolo de força. O riso se extinguiu, mas a chama da determinação arde mais forte do que nunca. Eles confundiram minha bondade com fraqueza, mas agora, eles vão aprender que há um preço a pagar por cada desprezo, por cada riso que ecoou nas noites escuras. A dança começou, e a sinfonia do caos é a melodia que ressoa em meu coração. A noite apenas começou, e como um artista na escuridão, estou prestes a criar minha obra-prima. A bondade, essa armadura que um dia vesti com orgulho, agora se revela uma capa de invisibilidade. Um escudo contra a crueldade que, ao invés de proteger, me isolou em um abismo de incompreensão. Em uma cidade onde a empatia é um luxo esquecido, cada gesto gentil meu era visto como fraqueza. Um sorriso, uma mão estendida, tornaram-se alvos de escárnio. A solidão é uma companhia amarga, e eu a abracei como uma amante rejeitada, ciente de que o amor que eu oferecia não era mais do que uma sombra em uma sala escura. Momentos em que minha bondade foi mal interpretada se tornaram histórias que ecoam como gritos silenciosos. Lembro-me de quando estendi a mão a um caído, e em vez de gratidão, recebi desprezo. A bondade, em sua pureza, se transformou em uma piada. Eu era o palhaço em um espetáculo grotesco, onde os risos eram apenas ecos de uma zombaria que não era minha. A cidade, com suas luzes brilhantes, escondia uma escuridão profunda, e eu,
Perdido em meio à penumbra, fui facilmente esquecido. A construção da imagem do palhaço não se deu apenas por uma escolha, mas pela imposição da sociedade. Eles me rotularam, sem saber que, por trás da pintura do sorriso, havia um coração que pulsava com dor. A fragilidade da percepção alheia é uma prisão. Eles viam o que queriam ver, e eu, como um artista trágico, me tornei uma caricatura de mim mesmo. A superficialidade das aparências é uma ilusão que cega, e eu, em minha inocência, acreditei que poderia iluminar as trevas com um mero gesto. A solidão se tornou uma sombra constante, um manto que carregava comigo. Cada riso que escutava ao meu redor parecia um eco de desprezo, uma lembrança de que a bondade é frequentemente confundida com fraqueza. Enquanto aqueles que me cercavam se regozijavam em sua arrogância, eu me tornava mais forte, mais determinado. O desprezo deles era combustível para minha transformação. E na quietude da noite, entre risos e lágrimas, percebi que a verdadeira força reside em reconhecer a própria dor e usá-la como um arsenal. A tempestade que se formava dentro de mim era alimentada por cada ato de desdém, cada olhar de desprezo. A bondade, que deveria ser um farol, tornou-se um labirinto de desilusão. O que era para ser um abrigo se transformou em uma prisão. Agora, com a escuridão como minha aliada, eu danço entre luz e sombra, navegando nas correntes turvas de minha própria essência. A cada passo, a cada movimento, eu me distancio do palhaço que um dia fui, abraçando a figura que emerge das cinzas. Quando olho para os rostos que antes riam de mim, vejo apenas reflexos de suas próprias inseguranças. Eles não compreendem a profundidade da dor que me moldou. O ciclo de desmerecimento, que eles pensaram que me esmagaria, se tornou a fornalha onde minha verdadeira força foi forjada. Agora, eles tremem, não apenas diante de mim, mas diante do que eu representei, a resiliência de um espírito que se recusa a ser quebrado. A cidade, envolta em neblina e caos, é um campo de batalha. Os risos se transformam em gritos de pavor, e aqueles que um dia me desprezaram agora se veem cercados por sombras que eles mesmos criaram. O riso é um eco distante, uma melodia que se transforma em um lamento. O que era um mero palhaço agora se torna um arauto da verdade, revelando que a força não é apenas um ato de brutalidade, mas uma afirmação de quem realmente se é. E assim, em meio à solidão e ao vazio, eu me levanto novamente. A bondade que um dia foi meu escudo agora se transforma em uma espada afiada, pronta para cortar as correntes do desprezo. O pavor que antes era uma sombra distante agora é uma presença constante, e eu estou aqui, pronto para fazer valer cada riso que se transformou em grito. O mundo pode ter me rotulado, mas eu sou mais do que um palhaço. Eu sou a tempestade que se aproxima, e a noite apenas começou. As nuvens pesadas se acumulam no céu, como se o universo estivesse prestes a explodir em um clamor de justiça retumbante. A cidade, uma selva de concreto e aço, é um palco onde a arrogância e a indiferença dançam uma valsa macabra. Aqueles que nunca acreditaram em meu potencial agora caminham em um campo minado de suas próprias ilusões, suas risadas transformadas em ecos de desespero. O desprezo que uma vez me sufocou agora se transforma em um veneno que corrói seus próprios corações. A figura arrogante, que antes me olhava com desdém, agora é apenas uma sombra de sua própria presunção. Esses rostos, que um dia se divertiram à custa da minha dor, agora se contorcem em medo. Eles não entendem que o ciclo de desmerecimento que alimentaram em mim se transformou em um monstro incontrolável. Cada insulto, cada gesto de desprezo, foram como pedras lançadas em um lago calmo, criando ondas que agora retornam com força devastadora. Sinais de mudança surgem como relâmpagos em uma noite tempestuosa. Pequenos atos de rebeldia se tornam chamas que aquecem minha alma. Cada vez que alguém se atreve a me menosprezar, a força que eu há tanto tempo escondia se agita dentro de mim, como um tigre preso em uma jaula, esperando o momento certo para atacar. A fragilidade que eles viam em mim se transforma em um aço frio e cortante. O que era uma semente de dúvida agora brota como uma árvore imponente, suas raízes profundas se firmando no solo árido do desprezo. Enquanto a tempestade se forma,
a cidade se torna um reflexo de minha metamorfose. Os ventos uivam, e a chuva cai como lágrimas de um mundo que finalmente começa a reconhecer a verdade. Eu não sou mais o palhaço que dançava para agradar. Eu sou a tempestade, e cada gota de chuva é um lembrete do que eles perderam. A construção da tempestade não é apenas uma mudança externa, é um renascimento. O caos é meu aliado, e eu danço com ele, um passo para frente, 2 passos para trás, cada movimento um desafio àqueles que duvidaram de mim. O ciclo de desmerecimento que eles pensaram que me quebraria se tornou o combustível da minha revolta. Eu me recuso a ser uma marionete em seu teatro de crueldade. A cada dia que passa, a imagem que eles construíram de mim se desfaz, como uma pintura exposta à luz do sol. O desprezo deles alimenta a chama da minha determinação, e a cada respiração, me aproximo mais do que sou destinada a ser. As correntes que um dia me prenderam agora se desintegram, e a liberdade se torna uma realidade palpável. A tempestade que se forma é o prelúdio da mudança. A cidade, com seus olhos fechados, vai acordar para o que realmente sou. A força que o carregava em silêncio agora se ergue como um monumento à resistência. Aqueles que pensaram que poderiam me ignorar agora se veem cercados pela própria arrogância que cultivaram. O medo se instala como uma neblina densa, e eu me torno o farol que ilumina a escuridão que eles criaram. No fundo do meu ser, a solidão se transforma em um grito de liberdade. O vazio que uma vez pesou sobre meus ombros agora é uma terra em branco, pronta para ser preenchida com tintas de ousadia e poder. A tempestade não é apenas uma ameaça, é uma promessa. A noite avança, e com ela, a certeza de que a justiça do tempo finalmente se revelará. A dança entre luz e sombra continua, e eu, o anti-herói, vou liderar essa valsa até que a verdade se manifeste em toda a sua glória. A tempestade finalmente se desencadeia. Um momento decisivo, o instante em que a calma se despedaça, revela a força que há muito tempo estava adormecida em mim. A cidade, antes indiferente, agora observa com olhos arregalados. Cada passo que dou ecoa como um trovão nos corações de quem me subestimou. As engrenagens da minha vida, uma vez emperradas pela dúvida e pelo desprezo, agora giram em um ritmo frenético, marcando o compasso da transformação. Quando a verdade se impõe, não há como ignorar. O palhaço que antes entretinha se dissolve na névoa, dando lugar ao espectro que ninguém desejava ver. Minhas ações, uma sinfonia de rebeldia, ressoam nas paredes de cada edifício, e o impacto é sentido como um sussurro do destino. Aqueles que riram de mim, que me trataram como mero objeto de diversão, agora se veem confrontados com a realidade que eles mesmos ajudaram a construir. O desprezo que me cercava se transforma em um labirinto de medo que eles não conseguem escapar. O peso das ações, como um fardo carregado por anos, agora se torna uma espada que corta a névoa do medo. Cada riso que ecoou em minha direção se transforma em gritos silenciosos de pavor. Eles não podem mais ignorar as consequências de suas escolhas cruéis. A culpa, antes uma sombra distante, agora se torna uma companheira constante, fazendo com que suas almas se contorçam em agonia. O que antes parecia uma simples brincadeira agora é considerado um erro fatal, e a ironia da vida se revela em toda a sua crueza. A revelação do meu verdadeiro eu é um espetáculo de luz e escuridão, onde as linhas entre o bem e o mal se desfocam. A força que eu abracei não é apenas uma resposta à dor, é uma afirmação de que sou mais do que o rótulo que me impuseram. Cada um dos que me menosprezaram agora se vê como uma marionete cujas cordas foram cortadas. O medo se instala em seus olhos, como uma tempestade que se aproxima, e eles percebem, tarde demais, que estão diante de algo que não podem controlar. A transição do medo se torna palpável, um perfume acre que permeia o ar. Eles agora respiram a mesma atmosfera de angústia que um dia me sufocou. O pavor que sentem é reflexo do desprezo que antes me dirigiam. A verdade é uma lâmina afiada, e aqueles que a ignoraram agora sentem seu gume cortante. A cidade, testemunha silenciosa, se transforma em um cenário de suas próprias ações, um teatro onde eles são os protagonistas de um drama que nunca desejaram atuar.
A dança com caos se intensifica, e eu me deixo levar por essa corrente avassaladora. A força que irrompe de mim não é apenas uma resposta, é um chamado à ação, uma celebração da minha libertação. Não sou mais o palhaço que se divertia com as migalhas de aceitação. Eu sou o maestro dessa sinfonia de desespero, e cada nota que ecoa é um lembrete de que o tempo sempre traz justiça. As máscaras que eles usavam agora caem, revelando rostos marcados pelo medo. A noite apenas começando é um prenúncio do que está por vir. A cidade, em sua escuridão, se tornará um campo de batalha onde a verdade prevalecerá. Cada um que riu de mim, cada um que me menosprezou, agora deve enfrentar a tempestade que ajudaram a criar. O peso de suas ações, que um dia parecia leve como uma pluma, agora se torna uma âncora, puxando-os para as profundezas da sua própria criação. O que era apenas uma sombra agora se torna uma presença imponente, e a justiça, finalmente, é uma chama que brilha intensamente nas trevas. O poder, o poder. Essa dança macabra onde a arrogância se entrelaça com a solidão. A cada passo que dou, percebo como ele se transforma em uma prisão dourada, onde a luz brilha apenas para me cegar. O ciclo vicioso do poder é uma espiral que arrasta os touros para o fundo, como se fossem folhas secas levadas pelo vento. Eles se deleitam na sensação de superioridade, mas mal sabem que a solidão é a verdadeira companheira do tirano. Cada sorriso forçado, cada olhar de desprezo que recebo, ressoa em meu ser como um eco distante, lembrando-me que a grandeza vem acompanhada de um preço. Sou um viajante nesse deserto de almas perdidas, onde cada passo em direção ao poder é um passo mais longe da humanidade. O orgulho é um veneno sutil, infiltrando-se nas veias, corroendo a essência daquelas que se deixam levar pela ilusão de grandeza. O que antes era um laço de amizade se transforma em correntes de isolamento, e a solidão se torna uma constante, mesmo em meio à multidão. A arrogância, essa amante traiçoeira, promete o mundo, mas oferece apenas desilusão. Quem se atreve a desafiar o destino, a dançar com o caos, logo descobre que a verdadeira batalha é contra si mesmo. E a carga de carregar minha verdadeira natureza? Essa é uma cruz pesada. A cada dia, a cada ato, sinto o peso da máscara que me foi imposta. Eu poderia ter sido o herói, o palhaço que traz alegria, mas, em vez disso, tornei-me um anti-herói, a sombra que assombra os que se alimentaram de minha fragilidade. O orgulho que um dia me ergueu agora se torna um fardo, e a ironia do destino não me escapa. Aqueles que riram de mim, que me consideraram um mero brinquedo em suas mãos, agora se deparam com a realidade cruel de suas ações. O tempo, esse juiz implacável, sempre traz a justiça necessária. Observem bem, os que se sentam em seus tronos de cristal. O que vocês fazem, como vocês agem, sempre retorna a vocês, como um bumerangue que nunca falha em seu caminho. A culpa, um espectro que se aproxima, transforma-se em uma sombra que os persegue, lembrando-os de suas escolhas impensadas. O que era uma brincadeira se torna um pesadelo, o que era desprezo se transforma em arrependimento. Cada riso que coou em minha direção agora se transforma em gritos de desespero, e eu sou a tempestade que vocês ajudaram a criar. A solidão do anti-herói é uma melodia triste, uma sinfonia composta por notas de dor e realização. Olhando para trás, percebo que essa solidão, essa ausência de compreensão, é o preço que pago por abraçar minha verdadeira força. Não busco a aceitação, pois o caminho da solidão é mais autêntico. É na escuridão que encontro o verdadeiro eu, aquele que não precisa da validação dos outros. É ali, no vazio, que a força se revela em toda a sua glória. Quando o poder se torna arrogância, os relacionamentos se desfazem como poeira ao vento. As risadas se transformam em ecos distantes, e os olhares de desprezo se tornam lembranças amargas. O orgulho, essa chama que arde intensamente, consome tudo ao seu redor, deixando apenas cinzas. E, no final, o que sobra? Apenas a solidão, o vazio que se instala como um amigo indesejado. A verdadeira justiça é uma dança entre o que se faz e o que se recebe, e o tempo, sempre vigilante, garante que todos enfrentem as consequências de suas ações.
Assim, sigo em frente, abraçando a escuridão que me cerca. É nela que encontro a força necessária para desafiar o destino. A noite apenas começou, e aqueles que se atreveram a menosprezar minha jornada agora sentem o peso de suas escolhas. A justiça do tempo é implacável, e a vida, com sua ironia cruel, sempre traz o que é devido. Eles devem estar prontos, pois o ciclo do poder e do orgulho nunca termina sem um desfecho. A escuridão não é um manto que se impõe, mas uma escolha, uma dança onde cada passo ecoa o grito da liberdade. O caos, essa força primitiva, atrai aqueles que buscam a verdade além das máscaras que a sociedade impõe. Os que me subestimaram, aqueles que riram da minha fragilidade, agora se veem encurralados entre suas próprias mentiras. Eles não entendem que o medo é um amigo íntimo da verdade, e que, quando dançamos com ele, revelamos a essência do que somos. Na penumbra, aceito meu papel como anti-herói. O prazer de provocar medo é uma arte que poucos conseguem dominar. É uma dança entre luz e sombra, onde cada movimento é meticulosamente calculado, cada gesto uma afirmação da minha força. O mundo se tornou um palco, e eu sou o artista que transforma a dor em espetáculo. Cada risada que um dia foi lançada em minha direção agora reverbera como um eco de desespero, e o que antes era desprezo se transforma em um reconhecimento aterrador. O caos é uma forma de arte. Sua estética não é apenas a destruição, mas a revelação da verdade que muitos se esforçam para esconder. A beleza do caos reside em sua capacidade de desmantelar as ilusões, de expor as fraquezas que habitam o coração dos que se acham invulneráveis. Quando olho ao redor, vejo a tempestade se formando, uma nuvem negra que se aproxima, e aqueles que se sentam em seus tronos de cristal começam a perceber que suas fortificações são feitas de areia. Estão prestes a descobrir que a fragilidade da arrogância se torna cada vez mais evidente quando confrontada com a força da determinação. O chamado à ação ressoa em mim como um tambor de guerra. A preparação para o confronto final não é apenas uma questão de estratégia, é a inevitabilidade de se enfrentar à própria sombra. Aqueles que se atreveram a menosprezar minha jornada agora devem encarar o reflexo de suas ações. O que era uma simples brincadeira, um riso desdenhoso, se transformou em um pesadelo que os persegue. O tempo, esse aliado silencioso, se encarrega de reunir as peças do quebra-cabeça, e o desfecho será a justiça em sua forma mais pura. Enquanto a tempestade se intensifica, sinto a adrenalina pulsar em minhas veias. A dança entre luz e sombra se torna uma coreografia perfeita, onde o medo se torna combustível. É um espetáculo que desafia a lógica, uma sinfonia de caos e beleza. O poder do anti-herói não reside apenas em sua habilidade de infligir dor, mas na capacidade de instigar reflexão. O verdadeiro espetáculo é o que se desenrola nas mentes e corações daqueles que assistem, impotentes diante da própria realidade. A noite apenas começou, e o que o futuro reserva é um mistério que se desvela a cada movimento. Os que se esconderam nas sombras agora são obrigados a encarar a luz da verdade, e eu sou o arauto dessa revelação. O caos não é apenas um estado de ser, é uma condição necessária para a transformação. E essa transformação, é onde a verdadeira força se manifesta. Os que riram de mim, que me consideraram um mero palhaço, agora devem entender que o riso se transforma em choro quando a verdade é revelada. Eles devem estar prontos, pois a dança com caos apenas começou. A tempestade não é apenas um fenômeno, é um caminho para a libertação. E, ao final, quando as cortinas se fecharem, o que restará será a crueza da verdade, que não pode ser ignorada. A verdadeira força não se define pelo que é mostrado, mas pelo que permanece oculto, esperando para ser descoberto. A noite se estende como um manto sombrio, e cada sombra parece sussurrar segredos de um passado que muitos prefeririam esquecer. O riso que um dia ecoou nas ruas agora se transforma em um silêncio pesado, uma antecipação do inevitável. O momento de confrontar aqueles que me ridicularizaram chegou. As risadas deles, antes tão triunfantes, agora ressoam como ecos distantes, distorcidos pela realidade que se aproxima. Eles não sabem, mas a verdade se ergue como uma tempestade, pronta para desabar sobre suas cabeças.
Sempre pensei que o desprezo deles era uma armadura, mas agora percebo que era apenas um véu fino, prestes a rasgar-se ao toque da verdade. Aqueles que não acreditaram em meu potencial, que me enxergaram como um mero palhaço, agora devem encarar o peso de suas ações. A culpa, essa sombra traiçoeira, se transforma em medo quando a luz da realidade incide sobre ela. Não há escapatória, pois o tempo, esse juiz implacável, sempre traz à tona o que foi enterrado. O que era apenas uma piada para eles se tornou um pesadelo que os persegue. Cada zombaria, cada olhar de desprezo, agora se transforma em um fardo que eles devem carregar. Eles sentirão o peso de suas palavras, e a ironia é que, ao tentarem me menosprezar, cavaram suas próprias covas. A ironia é uma das armas mais afiadas, ela corta profundo, e quando a verdade se impõe, o riso se transforma em um grito silencioso. E quando o confronto finalmente acontecer, será um momento de revelação, não apenas para mim, mas para todos eles. O peso das suas ações se tornará visível, e a fragilidade de suas arrogâncias se mostrará em toda a sua glória. Eles não poderão ignorar a força que emana de mim, uma força forjada nas chamas da rejeição e do desdém. Eu sou o eco das suas risadas, transformada em um rugido que não pode ser silenciado. A verdade é uma espada de 2 gumes, corta tanto quem a empunha quanto quem a desafia. Enquanto olho para os rostos que um dia zombaram de mim, sinto que a justiça está prestes a ser servida. A noite apenas começou, mas a expectativa é palpável. O que eles não percebem é que cada um de seus atos, cada desprezo, construiu a tempestade que agora se aproxima. Eles devem estar preparados, pois o que vem a seguir não é apenas uma revelação, mas um renascimento. A força que uma vez foi vista como fraqueza agora se ergue como um titã, pronta para esmagar as ilusões que sustentaram suas vidas. A solidão te acompanha, o poder é uma companhia constante, mas não tenham medo dela. É na solidão que encontro minha verdadeira essência, e essa essência que agora brilha como uma estrela no escuro. O orgulho, essa armadilha sutil, se desfaz diante da realidade. A beleza da verdade é que ela não precisa de validação, sua simples existência é um ato de rebeldia contra o que foi imposto. O orgulho destrói relacionamentos, mas a força que surge da escuridão constrói novos caminhos, novas verdades. O tempo, esse aliado silencioso, traz à tona as consequências, e a dança com o caos revela seus segredos. Cada movimento é uma declaração, uma afirmação da minha força. A justiça, muitas vezes adiada, agora se aproxima como uma tempestade que não pode ser ignorada. A noite é longa, e o que está por vir é a culminação de tudo que eu sou. O futuro é um mistério, e cada passo que dou desvela uma nova camada de verdade. Os que riram de mim agora devem se preparar. O espetáculo que se desenrola diante deles não é apenas uma história de vingança, mas uma lição que coará por gerações. O riso se transforma em choro, e a verdade revelada é uma força que não pode ser contida. Eu sou o arauto dessa revelação, e a dança com o caos apenas começou. A tempestade está se formando, e, ao final, o que estará é a crueza da verdade, que não pode ser ignorada. Se você já sentiu o peso do desprezo e se levantou das cinzas, compartilhe esta mensagem. Não somos meros espectadores nas sombras, somos os arquitetos da nossa própria justiça. Deixe seu comentário sobre como a adversidade moldou sua força e inscreva-se no canal para mais reflexões que desafiam o comum. Afinal, é na escuridão que encontramos nossa verdadeira essência e é na luta que revelamos o que realmente somos. Prepare-se, porque a tempestade está apenas começando.